rapaziada. Isso aí, mano. Depois de um mês, mano. Um mês sem aparecer aqui no canal, sem gravar, eu tô de volta. Pra quem não me conhece, eu sou Arthur Valadares. E tá começando mais um vídeo aqui no canal do Biel. Eu fiz uma viagem e fiquei literalmente um mês fora, mano. E agora eu voltei e o Biel ainda não sabe. E eu cheguei já faz umas horas e eu tava resolvendo algumas coisas. Tipo, eu tava comprando material escolar pra minha escola, eu tava fazendo matrícula, que esse ano ainda tem muita coisa pra fazer em relação a isso e tal. E como vocês podem ver, eu tô aqui no escritório meio que escondido porque eu quero fazer uma surpresa. O Biel ainda não sabe que eu vim e eu quero fazer uma surpresa pra ele. Bom, eu tenho acompanhado alguns vídeos do Biel e eu tô vendo que ele tá bem próximo da Rebeca e eu ainda não sei porquê. Isso tá bem estranho. E eu também reparei que ele tá com bastante saudade de mim, ó. Que bobão. Ah, mano, até parece que tá sentindo falta, eu duvido. E bom, gente, antes de eu continuar com o vídeo, mano, deixa muito like nesse vídeo, demorou? Se inscreve aqui no canal que a gente tá rumo a 2 milhões de inscritos, demorou? Segue o Biel em todas as redes sociais e agora o Biel também abriu um canal de gameplay, rapaziada. E lá tá com 1.000 inscritos já, rapaziada. Se inscreve lá que é o primeiro link na descrição, demorou? E mano, vocês podem ter certeza que eu vou invadir o canal dele várias vezes porque gameplay é comigo, mano. E mano, agora eu não posso ser visto por nada. Eu preciso espionar o Biel e eu não posso ser visto. É porque ele acha que eu tô viajando, mano. Eu não avisei pra ele que dia eu ia voltar. E eu preciso ficar muito atento, mano. Por causa que a casa não é tão grande assim, é difícil de eu me esconder. Então eu preciso de procurar um lugar que é apropriado pra eu me esconder e conseguir espionar ele. Eu pensei em talvez me esconder lá fora ou não, mas eu não sei se o Hwangyug foi embora ou não. Eu não sei, tô com medo de ir lá pra fora. Agora vamos ver se o Biel tá distraído ainda. E vamos procurar um lugar pra passar a noite. Noite que amanhã eu vou surpreender o Biel quando ele acordar. Fazer muito barulho. Entendeu, mano? Oi? Entendeu? Como é que faz? Tá aí, eu não tô lá. Olha isso. Olha isso. Ele tá me beijando. Tá sabendo, hein? Isso? Ele tá falando de mim. Não, não tô falando nada. Eu converso com ele o dia inteiro. Ah. Ele sumiu o dia inteiro. Não, tô tentando conversar com ele. Claro. Tá tudo molhado. Aí, tipo, eu mandei mensagem pra ele, mas ele não tá respondendo. Entendeu? Ah. Já, tipo, já tem dias, na verdade, que ele não manda. Vocês ligaram? Não, ele só, tipo, tá viajando até hoje. Certeza? Ele não é meu pai, tipo, a galera tá. Ele tá falando de mim, ele acha que eu não voltei ainda. Por isso que eu vou surpreender ele hoje, mano. Hoje não, amanhã. Eu vou passar a noite escondido e amanhã sim eu vou surpreender o Biel. Eu vou deixar ele sentir minha falta mais um pouquinho. Ai, velho. Que isso? Mano, ele passou aqui e não me viu. Ainda bem que o Biel é lerdo, mano. Ainda bem que o Biel é muito lerdo. Ele não me viu. Eu tava do lado dele, do ladinho. Ai, meu Deus, mano. Eu tô com muito medo dele me ver. 3, 2, 1 e... Tá. Ele não me viu. Eu vou... Vou me trancar aqui. E pra evitar o risco deles me escutarem, eu vou fechar o vidro aqui. Tá, pronto. Fechei a janela. Agora não tem como ninguém me escutar, mano. Eu vou sentar aqui. Eu vou ficar
bem tranquilinho mesmo, mas tipo assim, mano, eu tô pensando, não sei se aqui é bem o lugar perfeito pra eu passar a noite, sabe? Por causa que é um banheiro, tá ligado? Como que alguém passa a noite no banheiro? Acho que não tem como passar a noite aqui no banheiro. Sem contar que aqui tá meio fedorento. Então acho que o Bill fez cocô aqui, mano. Não sei, mano. Eu não sei se aqui seria a melhor escolha de lugar pra eu passar a noite. Tipo assim, talvez eu consiga passar a noite aqui. Mas e se o Bill levantar de noite pra fazer xixi? Ou será que ele já escovou dente hoje? Será que ele vai vir escovar dente? Ah, mano, não sei. Eu tô com medo de ficar aqui. Eu acho que eu vou ter que sair daqui a pouco. Por causa que, sei lá, se o Biel ou a Rebeca decide usar o banheiro, eu tô aqui dentro. E vai estragar a surpresa, tá ligado? Eu não posso... Ah, mano, eu não posso ficar aqui. Eu vou ter que mudar de lugar. Será que o escritório onde eu tava seria um bom lugar pra eu dormir? Lá tem o sofazinho e tem a porta pra varanda. O que é arriscado por causa do Ugi Ugi? Eu não sei se o Ugi Ugi ainda tá lá. Mas pelo menos ia ter o sofazinho pra eu dormir, o que ia ser bem tranquilo. É, na cozinha, não, acho que não. Tá, mano, ó, segunda parte da missão impossível. É sair daqui do banheiro sem ninguém me ver e saber que eu tô aqui. Tá, estranho a porta. Vou apagar a luz. Olha, o Biel tá ali, mano. Ele tá ali mexendo no celular, ele não viu. Como que eu vou fazer pra eu chegar ali, mano? Eu vou ter que ser muito rápido. Ou então vou ter que contar com a sorte pro Biel levantar de novo pra ver alguma coisa com a Rebeca, tá ligado? Não sei, mano. Eu tenho que pensar nisso bem direitinho. Tá. Acho que eu vou ter que ir rápido, mano. Eu vou... Ah, tá. Ah, mano. 3, 2, 1. Meu Deus. Tá. Passei. Agora eu vou... fechar aqui a porta. E... Pronto, pronto. Fechou, mano. Agora eu tô seguro de novo. E, mano, o Biel e a Rebeca, eles estão muito juntinhos, cara. É, eu acho que ele tá seguro pra eu passar a noite, vai. Tem sofazinho aqui pra eu dormir, pá. Tem a TV se eu quiser assistir. Tem o computador que eu posso usar. E tem a única parte ruim é essa varanda aqui. Inclusive, a porta não tá trancada. Não acredito que o Biel não trancou a porta, mano. Aí depois o Ugi Ugi entra aqui dentro de casa e ele não sabe por que ele esquece de trancar a porta. Vou até fechar aqui, mano. Meu Deus, velho. Como que pode o cara não ter cuidado assim, mano? Ele sabe que o monstro é perigoso e ele esquece de trancar a porta e coisar a cortina. Como eu falo? Fechar a cortina? Acho que não é fechar a cortina, empurrar a cortina, não sei. Enfim, vocês entenderam que é arrastar a cortina dali até ali, até não dá pra ver mais lá fora. Como que ele não tem esse cuidado, mano? Ele esquece de trancar a porta. Tá, agora sim, eu acho que eu tô seguro de verdade. E eu vou colocar esse óculos aqui. Colocar o fone aqui também. E agora, mano, eu já posso... tirar meu tênis aqui, né? Tirar meu tênis. Coloca ele aqui no cantinho. Coloca isso aqui no cantinho também. E agora sim, rapaziada. Eu já posso me acomodar aqui. E passar a noite bem tranquilo. Bom, rapaziada, esse foi o vídeo. Espero muito mesmo que vocês tenham gostado. Demorou? Se inscreve aqui no canal que a gente tá arrumando 2 milhões de inscritos, rapaziada. Isso aí, o Biel tá quase chegando a 2 milhões de inscritos. Amanhã eu vou surpreender o Biel, mano. Então, vocês precisam de deixar muito like nesse vídeo mesmo, velho. Nossa, que, mano, o Biel, ele parece estar sentindo muito a minha falta, né? Como diz ele. E eu quero muito descobrir o que tá acontecendo entre ele e a Rebeca, mano. Por causa que eles nunca tiveram tão próximos assim. Pelo menos, não quando eu tava aqui o tempo todo junto com eles. E, bom,
Deixa muito like, amanhã eu vou surpreender o Biel. Sei lá, eu acho que ele vai ficar muito feliz. Ele, a Rebeca e todo mundo. Que, sei lá, eles não têm a menor ideia que eu cheguei, mano. Inclusive eu tô de cara, né, que o Biel não me viu. Eu passei bem do lado dele. Por pouquinho ele não me viu, mano. Enfim, esse foi o vídeo. Um beijão e até amanhã, que eu vou gravar a segunda parte desse vídeo. Falou!